Boa noite, olá a todos e todas. Eu sou a professora Elaine, eu estou como professora aqui no curso de psicologia do Inhanaxá. Eu quero dizer que eu estou muito feliz, estou muito satisfeita em recebê-los mais uma vez, né, aqui no canal da psicologia, dessa vez para darmos continuidade na nossa jornada da psicologia, que já está em sua quarta edição, né? Um evento muito bacana do curso de psicologia, que tem esse objetivo de trocar experiências, de poder falar de vários temas ligados à psicologia, desafios, as possibilidades, os nossos compromissos. Então, a gente vai ter uma semana cheia de novidades, né? E eu peço que todos os alunos continuem conferindo a programação para participar dos outros dias aqui do nosso evento. No dia de hoje, né, na jornada de hoje, a gente tem aqui a presença do professor Thales Viana, né? Thales foi meu professor também. O Thales, ele é formado lá pela região da Universidade de Joinville, pós-graduado em psicopedagogia, gestão e docência no ensino superior pela União Brasileira de Faculdades. Ele é mestre em medicina molecular pela Faculdade de Ciências Médicas. Atua como psicoterapeuta, orientador de estudos e docente também nos cursos de psicologia da Estácio lá de BH. Hoje, né, o Thales vai poder conversar um pouquinho sobre a pandemia, né? A gente está aí hoje, tivemos um evento pela manhã trazendo algumas questões sobre a pandemia e o Covid-19. E no encontro de hoje à noite a gente continua falando um pouquinho mais sobre essa temática, né? Então, peço que vocês participem. Se tiverem dúvidas, vão deixando no chat. Thales vai responder todas as perguntas ao final da apresentação. E tenhamos todos um excelente evento. Thales, pode começar. Uma boa noite a todos vocês. Eu agradeço demais aqui pelo convite de estar falando sobre esse tema, né? É um tema bastante relevante, não só para psicologia, mas para toda a sociedade, né? E é até bem oportuno que a gente esteja fazendo, enfim, aberto ao público aqui, né, no YouTube, porque outras pessoas também podem eventualmente assistir, né? Então eu vou transmitir aqui os slides. Mas qualquer dúvida, vocês colocam igual foi solicitado aqui no chat, que aí eu vou respondendo tudo no final, tá? Então, só para fazer uma recapitulação, eu sou psicólogo, né? Fiz um mestrado na medicina molecular aqui na UFMG, e nessa palestra aqui, né, de hoje, eu vou falar sobre o comportamento humano, né, em tempos de pandemia, né, o presente que a gente está vendo agora e também as perspectivas para o futuro. Algumas coisas que eventualmente a pandemia vai deixar para a gente de ensinamento, né? Porque obviamente que é uma tragédia, como certamente pouquíssimas pessoas viram antes. Já houve tragédias mais graves na história da humanidade, certamente, mas em tempos recentes você não viu nada com essa proporção, né? Tanto em relação ao número de mortos, quanto em relação ao déficit econômico, social, reverberações para a política. Então é algo que, na verdade, está sendo, né, bastante sistêmico, né, e afetando vários âmbitos da sociedade, do comportamento social. E então é algo que assim fez a ciência parar. Né? Então, 2020 praticamente não teve. Claro, eu não conheço, não, estudar outras áreas, né, enfim, de medicina e tal, não é a minha praia, né? Mas o que a gente vê
e acabo olhando, né, em revistas das mais diversas, a maior parte das publicações tem a ver com o coronavírus, com Covid-19. Então, de uma certa forma, o mundo acadêmico mesmo parou em 2020 para estudar Covid-19 e em 2021 também, né? Então, são centenas, centenas, milhares, como a gente vai ver até mais para frente aqui, eu vou mostrar para vocês, né? Um dos trabalhos foi citado por mais de 1.400 outros trabalhos, né? Então, a gente já sabe que existem milhares de estudos sobre Covid-19 e uma parcela considerável desses milhares de estudos é com relação ao comportamento humano, né? Porque, enfim, claro que é fundamental você saber como que o vírus se comporta, mas talvez tão fundamental quanto é saber como as pessoas se comportam diante do vírus, né? Senão, todas as iniciativas que a gente visa fazer para conter a pandemia podem acabar não dando em nada, né? Ou tendo um resultado muito pequeno, que é, infelizmente, o que a gente vê na realidade brasileira, né? A gente está vivendo a desigualdade social é um fator que conta bastante nessa pandemia, e a gente vê isso a nível de países, né? Então, existem nações que já estão conseguindo fazer shows para 50 mil pessoas, para uma série de coisas, e com um número muito irrisório, muito pequeno de contaminados e menor ainda de mortos, né? Então, é claro que toda a vida é importante, mas dada a proporção que o vírus provocou no mundo inteiro, ter um número reduzido de mortos é uma vitória, né? Então, são países que conseguiram controlar a doença. O vírus vai continuar existindo, a doença vai continuar existindo, mas de uma forma mais normal, né? Como outras doenças que a gente enfrenta. A vida, a humanidade sempre se deparou com doenças graves e não tão graves, né? A grande questão é a ausência de tratamento e a ausência de prevenção, que foi o que causou o pânico na população mundial, né? É uma doença altamente transmissível, nem tão fatal, né? Graças a Deus, né? Assim, em relação a outros vírus, ele não é tão fatal, só que quando ele atinge, por ter uma disseminação tão forte, tão fácil entre a população, o número de casos é tão grande que mesmo uma porcentagem pequena desses casos tão grandes acaba sendo um número enorme de pessoas mortas, né? Que é o que a gente vê acontecendo, né? Na realidade. Acabamos de chegar a 400 mil mortos, né? No Brasil só, né? Então, foi um dilema, na verdade, que essa pandemia provocou. Igual eu falei, tivemos outras pandemias no passado, mas naquele tempo, se a gente for pegar a gripe espanhola, no final dos anos 10, dos anos 20, 10, né? Do século passado, início dos anos 20, mal e mal se sabia. A ciência ainda era pouco desenvolvida na época para parar e estudar o vírus. Então, de uma certa forma, essa pandemia que nós estamos vivendo agora, ela veio junto com o arcabouço, com a expertise, com o que a gente chama de know-how, né? O saber fazer da ciência. Então, de fato, é uma situação sem precedentes, porque a gente juntou aí uma pandemia com um avanço científico e tecnológico que nos permite justamente parar o mundo inteiro para tentar saber que raios que está acontecendo, né? E ainda assim, não está sendo uma tarefa fácil. Imagina se isso acontecesse antes, seria uma tragédia muito maior, proporções muito maiores. Tem em psicologia existe uma crença de que uma crença não fundada na realidade, né? Não baseada na realidade, de que a sociedade está ficando cada vez mais violenta, cada vez mais cruel, cada vez mais
No entanto, isso não é verdade, assim, o que a gente vê de estatística, de número de mortos, de direitos humanos aplicados corretamente, a gente, na verdade, está vivendo no melhor dos mundos, tá? Então, essa é a melhor época que a gente poderia ter nascido, certo? Qualquer época mais anterior a essa, devido a dificuldades tecnológicas, científicas, do próprio relacionamento humano, das normas de convivência social, seria muito pior, né? Então, felizmente, apesar de todos os problemas que isso causou, o COVID-19, a pandemia da COVID-19 surgiu em 2019, 2020, tá? Que a gente tem um nível de conhecimento para fazer para conseguir chegar a resoluções mais rápidas. Mas então é isso. Então a gente está falando de uma condição que parou o mundo, parou tanto até notícias também, né? A gente vê nos jornais, a infodemia, né? Que chegou a ser chamada isso, né? As reportagens sempre falando muito sobre o coronavírus, e assim, de fato, essa é a manchete, né? Fora um caso ou outro de alguma coisa muito excepcional, mas tudo acaba girando em torno do coronavírus. Mesmo notícias políticas, né? Dizem respeito a declarações envolvendo coronavírus. Então, muita coisa foi produzida nesse período, continua sendo produzida, e a gente vai discorrer sobre algumas delas aqui. Principalmente sobre um trabalho bem importante que foi colocado na Nature, né? Que é uma das maiores revistas de ciência do mundo. Ah, então a gente vai discorrer sobre ele aplicado ao comportamento humano, porque, claro, esse é o tema da palestra, né? Então, basicamente é isso. Nós vamos ver a situação presente e também as perspectivas futuras. Para entender tanto a conscientização das pessoas, como a gente conscientiza as pessoas a utilizarem máscaras, a fazer o distanciamento, a tomar vacina e a todas as coisas que são necessárias de serem feitas, mas também como que a gente usa esse período para edificar a psicologia, né? Certamente a maior parte do público aqui é de estudante de psicologia, né? E tal. Então, vocês sabem que a psicologia é uma ciência infelizmente, pouco valorizada no senso comum, certo? As pessoas preferem ir a qualquer profissional, a qualquer. Até recorrer a pseudociências, né? Mas a psicologia, em geral, elas não estão tão dispostas a pagar por isso, elas não estão tão dispostas a reconhecer. E existem algumas razões que levam a esse ceticismo público não necessariamente fundamentado na psicologia. E, de uma certa forma, a pandemia emergiu, ou fez com que a psicologia saísse das áreas mais abissais do oceano, né? Então, podemos considerar que a pandemia demonstrou para a população em geral a importância da psicologia, certo? Ainda tem muito caminho a percorrer, e eu vou explorar esse caminho que deve ser percorrido por nós, tá? Como profissionais, como estudantes da área, mas houve uma certa conscientização maior da relevância da psicologia, né? Só que se a gente não souber também aproveitar esse momento para reforçar ainda mais isso, outros profissionais que podem até eventualmente ser bem intencionados, mas talvez não tenham o conhecimento científico para propor intervenções que de fato funcionem, vão acabar assumindo esse lugar, né? E aí não vai ser tão interessante, certo? Então é importante também pensar o presente e o futuro, não só da sociedade como um todo, mas da psicologia, né? Eu vou dar um exemplo de Nova York, né?
Então, suponha que Nova York esteja sendo atacada pelo monstro de Marshmallow, né? Então, uma criatura gigante, sobrenatural, está destruindo prédios e pisoteando pessoas de Nova York, né? Quem que você chama para lidar com o monstro de Marshmallow destruindo Nova York, né? Você pode pensar em alguns super-heróis famosos da literatura. Você pode chamar, por exemplo, o Batman, né? Para enfrentar o monstro de Marshmallow. Apesar do Batman ser muito rico, ter carros bacanas, ter vários aparatos ali para lidar com várias demandas, talvez ele não tenha, certamente ele não tem nenhuma competência para lidar com uma criatura gigantesca como o monstro de Marshmallow, né? E mesmo se tirar ele de Gotham City e levar ele para Nova York, infelizmente não vai ser a resolução para o monstro de Marshmallow, então o Batman não é a melhor opção para lutar contra o monstro de Marshmallow, né? Então você pode chamar o Homem-Aranha, né? O Homem-Aranha já é mais nova-iorquino e tal, sobe pelas paredes, né? Talvez ele usasse uma teia para fazer o monstro de Marshmallow cair, né? Se fosse uma teia muito resistente e tal, mas ainda assim, isso não produziria tanto efeito e até poderia ser ainda mais devastador, pensando numa criatura enorme dessa caindo em cima de todo mundo, poderia provocar um dano bem grande, né? Então, o Homem-Aranha também não é o super-herói mais indicado para lutar contra o monstro de Marshmallow, né? Contra o monstro de Marshmallow, quem conhece, quem acompanha filmes e coisas do tipo, a gente chama os caça-fantasmas, né? Então, os caça-fantasmas são utilizados para lidar com o monstro de Marshmallow, né? Não o Batman, não o Superman, tá? Não o Homem-Aranha, né? Você usa o grupo de heróis munido com o aparelho necessário ou munido com o equipamento necessário para lidar com o vilão necessário, ok? Então é basicamente assim que esse é o raciocínio que é aplicado aqui, né? E quando você está lidando, na verdade, com um monstro do coronavírus, né? Um vírus, enfim, que conseguiu se alastrar pelo mundo inteiro, contaminar muita gente. A gente já está vindo para a parte da realidade mesmo. Obviamente, aqui a imagem, né, é até uma campanha publicitária que foi feita, mas você tem um monstro que destrói vidas e elimina pessoas, e enfim, altera bastante esse processo. O que que você chama nesse caso aqui? Você chama profissionais da saúde, da área biomédica, né? Biomédicos, médicos, infectologistas, biólogos, virologistas. Você chama esses profissionais para primeiro entender a dinâmica do vírus, ou a natureza do vírus, ok? Então, essa que é o princípio mais, ou é a recomendação que existe nesse caso específico, né? Mas e o aspecto comportamental, na verdade? Então, uma coisa é esses profissionais da saúde vão entender como que o vírus funciona, qual que é a possibilidade dele levar a óbito alguém, quais condições são mais, tornam o indivíduo mais vulnerável ou menos vulnerável, de que maneira ele está evoluindo e se adaptando aos medicamentos ou às tentativas de tratamento dele, né? Enfim, toda essa, descobrir o código genético do vírus, né, para ajudar a desenvolver vacina, para testar medicamento, drogas e tal. Então, tudo isso é para entender o vírus em si. Mas e o reflexo que o vírus tem no comportamento das pessoas, né? E aí aqui a gente tem vários cenários em diferentes partes do mundo, né? Então, o pare o terrorismo do coronavírus, né? Meu corpo, minha escolha, né? Não a vacina.
e tal, que o governo tem que ter uma resposta mais adequada diante do vírus e não exigir que as pessoas tomem vacina, né? E aqui no Brasil a gente tem também discursos muito semelhantes a esse, né? Então não queremos vacina, nós temos a cloroquina, tem aquele povo, às vezes, em situações assim bem patéticas, né? De reivindicações, chamando a Coronavac de vacina, enfim, então você tem uma série de comportamentos, na verdade, bastante destrutivos do ser humano, que não tem necessariamente a ver com o vírus, mas é em resposta ao vírus, certo? E que atrapalha, atravanca a saída da situação. Certo? Então, diante desse contexto aqui, quem que você vai chamar, né? Aí o grande erro bem intencionado das pessoas, da mídia em geral, foi chamar os mesmos cientistas que deveriam cuidar da identificação, da categorização do vírus, do tratamento do vírus e tal, né? Isso está errado, ok? Porque esse pessoal, eles são especialistas no vírus, ok? Eles são especialistas em entender, traçar perfil epidemiológico, né? Testar medicamento, testar tratamentos para o vírus em geral, desenvolver vacina, mapear o código genético. Eles são especialistas e fantásticos, pero nessa área, ok? E eles não sabem sobre comportamento humano. Só que o que aconteceu foi isso. Chamou-se essas pessoas para falar sobre comportamento humano. Chamou-se essas pessoas para tratar conscientização social. Chamou-se essas pessoas para trabalhar persuasão. Como que você convence um cidadão a utilizar máscaras? Eles sabem e sabem com muita propriedade que a máscara é eficaz para o combate ao vírus. Mas não necessariamente eles são os profissionais mais adequados para explicar ou propor medidas que visem conscientizar a população acerca da pandemia, né? Para a gente fazer isso, na verdade, a gente tem que olhar para profissionais que estudam a mente humana, né? E aqui eu coloco uma foto porque ela é muito emblemática, porque parece ali analisando o cérebro, né? E quando a gente está falando de mente humana, vem muito o discurso da neurociência, né? É claro que a neurociência é bacana, é chique, né? Ela dá prestígio para a pessoa, eu sei sobre o cérebro e aquela coisa toda, né? Eu mesmo tenho um e-book, né, o Neuro Sem Neura, que é para desmistificar a neurociência para estudante de psicologia. Depois eu posso até compartilhar, é um e-book gratuito, né? Então, é sim um tema que atrai atenção. Quando você tem uma imagem de um cérebro, a gente já sabe que as pessoas se interessam mais por aquilo ali, então o cérebro vende, né? Enfim, tem toda essa questão. Só que o que eu trago essa imagem propositalmente, por quê? Porque a psicologia é mais do que neurociência. Certo? Então, ainda que a psicologia moderna, de fato, precise propor um mecanismo ou um substrato neural para o comportamento, afinal, o nosso comportamento é fruto de um padrão de atividade cerebral, né? Isso já está bem demonstrado, mas isso em si não explica muita coisa, né? Uma das coisas que mais me incomoda é ver, assim, por exemplo, vocês aqueles vídeos de YouTube e Facebook, né, da pessoa querendo explicar, assim, ah, e aí o hipocampo, e aí não sei o quê, e faz isso, e faz aquilo ali. Geralmente são explicações que não fazem muito sentido e não têm uma aplicação prática. A gente não está lidando, em última instância, com hipocampo, com córtex pré-frontal, com amígdala cerebral, com nada disso.
A gente lida com o comportamento observável do ser humano, que deriva desse padrão de atividade cerebral. Mas é preciso diminuir um pouco essa fissura que alguns profissionais da área e de outras áreas também têm com relação ao cérebro, como se fosse resolver todos os problemas falando sobre neurobiologia. Tá? Não. Né? Então, eu trago aqui justamente essa oportunidade para edificar, para fortalecer a psicologia. Né? É esse que tem que ser o foco. É a psicologia que estuda todas essas demandas. Porque a psicologia é a ciência que estuda o comportamento humano. É a psicologia que estuda persuasão social. É a psicologia que estuda psicoeducação, ou maneira de transmitir uma informação para as pessoas. Né? É claro que nem todos os indivíduos que trabalham com isso são psicólogos. Né? O jornalista, por exemplo. O jornalista, quando vai escrever uma notícia qualquer, né, ele é formado em jornalismo. Ou em outra área, né? E tal, mas ele trabalha como jornalista. Ele não precisa ser formado em psicologia, só que a maneira como ele vai escrever o texto dele, se ele quer que aquele texto chame atenção, se ele quer que aquele texto convença as pessoas, ele tem que beber na psicologia. Porque senão não vai funcionar. Né? A mesma coisa em outras áreas de análises políticas, né? Das consequências políticas da pandemia, né? Justamente tem que entender as bases psicológicas para daí traçar predições políticas sobre a pandemia. Né? Alterações de bolsa de valores, de comportamento, de manada de pessoas, né? Nesses períodos de incerteza. Ok, você precisa, mas para você entender e aplicar o conhecimento típico da economia, você precisa entender sobre o comportamento humano. Ou seja, você precisa entender de psicologia para administrar ou prever determinadas migrações ou comportamentos de investidores, certo? Então, todas essas áreas vão precisar, ou sempre precisam, beber na fonte da psicologia para desenvolver algum tipo de intervenção. Né? A gente viu, e eu vou mostrar mais para frente, mais para o final, algumas iniciativas, uma especificamente, que acabou sendo a mais bem sucedida, né? Em que nações, começou na Alemanha, na verdade, mas outras nações aderiram, o Brasil não, o Brasil está nem aí para isso. Né? Então, nações que justamente entenderam, caiu a ficha, de que para você contornar ou para você conduzir a epidemia de maneira adequada, você tem que justamente entender as atitudes que as pessoas estão nutrindo naquele momento, você tem que entender os comportamentos que as pessoas estão manifestando naquele momento, você tem que usar a psicologia a seu favor. Né? Então, por isso que eu trago aqui, é a psicologia, é a gente que estuda esses comportamentos, então a gente precisa ser ouvido. Nesses casos, se não, fica aquela questão que eu já falei, né? Que é a tragédia dos bem-intencionados. O que é a tragédia dos bem-intencionados? São pessoas que não acham que são pessoas ruins, né? Não considero, né? São pessoas boas, bem-intencionadas e tal, só que eles não têm conhecimento, né? Dessa área de comportamento. E aí ficam muitas vezes falando determinadas coisas que acabam ou não tendo efeito, ou até tendo um efeito, infelizmente, contrário. Tá? Então, são esses cuidados que a gente vai ver para ser tomado a partir de agora. Né? Então, como que se desenvolve, de fato, uma política pública baseada em psicologia para que funcione? Para que funcione assim, também é difícil, porque a gente está falando de uma coisa, uma proporção de milhares, só no Brasil 220 milhões de pessoas, né? Então, é muito difícil, obviamente, você controlar todo o comportamento dessa multidão enorme, mas poderia ter sido muito melhor. E eu não estou falando isso como uma profecia do passado, né, um viés retrospectivo.
Eu estou falando isso com base em experiências de países que utilizaram essa sequência, que souberam onde beber a água, tá? E aí tiveram um resultado, como eu falei, estão fazendo show para 50 mil pessoas, com um número muito pequeno de contaminados. Tá? Então, vamos ver a partir de agora como que, de fato, a psicologia pode ajudar nisso. Aí eu trouxe justamente esse trabalho que eu comentei aqui com vocês, o trabalho da Nature, né? Uma divisão da Nature, é a maior revista de ciência do mundo. Né? É ciência de todo tipo. Então, sabe, desde nanotecnologia até astrofísica. Né? Então, ela é super inespecífica. Só que ela tem as categorias ou as sub-revistas, né? Ou revistas que são do grupo Nature, né? Mas não são a Nature Nature, né? Então, todas são muito boas, são muito renomadas, né? E existe especificamente a Nature Human Behavior, que é uma das revistas do grupo Nature que publica apenas trabalho sobre comportamento humano, ou com foco em comportamento humano. E aí, em maio do ano passado, ou seja, vai fazer um ano agora, saiu esse estudo aqui, que foi, na verdade, uma revisão zona da literatura, escrita por vários autores, né? Tem mais de 20 autores, inclusive tem aqui o Paulo Bogio, esse terceiro autor aqui, ele é brasileiro, né? Professor da Universidade Mackenzie, em São Paulo. E só para vocês terem uma noção, porque que eu falo que isso aqui é tão relevante, esse trabalho, isso aqui é do Google Acadêmico, né? Quando você digita o título do trabalho lá, ele aparece, dá várias informações, inclusive quantas vezes esse estudo foi citado por outros trabalhos, né? Então, esse estudo aqui, só esse estudo, ele foi citado por outros 1.468 artigos. Então, outros 1.468 trabalhos já publicados, porque ainda tem os pré-print, que ainda não foram oficializados, ainda tem os que ainda estão em construção. Então, assim, 1.500, praticamente, outros trabalhos citaram esse estudo aqui, que foi um grande compilado sobre como utilizar a ciência social e do comportamento para manejar a pandemia da COVID-19. Trocando em miúdos, como usar a psicologia para fazer com que a pandemia de COVID-19 seja um pouco mais branda na sociedade. Lembrando que a gente está falando de maio do ano passado, ou seja, o mundo ainda tinha uma certa esperança de que as coisas poderiam ser melhor do que estão sendo em alguns aspectos. Outros não, outros, graças a Deus, estão funcionando muito bem. Mas em alguns pontos, em alguns lugares aí desse mundão, né? Infelizmente, a gente tem problemas graves, né? Então, é só para vocês entenderem a relevância desse tipo de trabalho, ou a relevância quando e o quanto que esse estudo ele é levado a sério, de fato, em lugares desenvolvidos, né? E aí, esse trabalho, eu vou aí esmiuçar, fazer um geralzão, né, das perspectivas que o artigo traz, né? Mas ele analisa seis pontos principais, né? Um deles relacionado à percepção de ameaça, né? Como que a pessoa percebe a ameaça do coronavírus, e enfim, como isso pode potencializar preconceitos sociais e tal, né? Outro envolvendo como que a pandemia pode influenciar a escolha de líderes, inclusive líderes políticos, tá? E também a confiança que as pessoas têm nas instituições, né? Outra é como o efeito da pandemia em países ou em nações que sejam individualistas e nações coletivistas, que já se sabe que teve um efeito diferente. Outro relacionado à comunicação da ciência, como que você divulga
as evidências sobre a pandemia nas redes sociais, no jornal impresso, nas mídias em geral, né? Porque a maneira como você faz essa divulgação pode favorecer um comportamento bacana ou pode favorecer um comportamento desesperançoso, um comportamento ruim, né? Então, isso aí entra toda a parte de teorias conspiratórias, fake news, enfim, né? Então, esse é um ponto que a gente vai se concentrar bastante aqui, né? Alguns efeitos também da desigualdade social que foi potencializada, foi desnudada na Covid-19, né? E, por fim, um aspecto até um pouco mais clínico, vamos dizer assim, que diz respeito à saúde mental, né? Então, é muito importante dizer isso, porque a psicologia também estuda bastante saúde mental. Às vezes a gente vê aí como se fosse de outras áreas da ciência, e até pode ser também, né? Mas quem estuda, por exemplo, regulação emocional, estratégias de coping, não são outras áreas da ciência, né? É a psicologia. Isso é psicologia clínica, tá? Ou pelo menos nasceu como psicologia clínica, e a maior parte dos trabalhos estão em revistas de psicologia clínica, né? Não quer dizer que seja uma exclusividade, mas tampouco significa que outras áreas são mais especialistas nessa área, nessa parte de saúde mental, porque isso não é verdade, tá? Então, vamos ver cada uma delas agora na sequência. Eu deixei os slides, a partir de agora, né, só o título dele em cima, porque eu gosto muito de trabalhar com a lousa aqui, né? Então, eu vou para ter assim, um raciocínio um pouco mais linear até. Eu acho que quando a gente vai desenhando o pensamento, vai ficando claro para todo mundo, né? Então, o primeiro tópico é da percepção de ameaça, do risco e do preconceito. Pois muito bem, né? Uma das coisas, quando a gente... do comportamento de defesa do ser humano, especificamente a defesa contra agentes patógenos, né? Nós sabemos que é feita por um sistema psicológico, né? Esse sistema, a gente dá o nome justamente sistema imune comportamental. Tá? Existe o sistema imune natural ou biológico, que é aquele que a gente estuda nas aulas do ensino fundamental, no ensino médio, faculdade, enfim, né? Interleucina e tal, aquela coisa toda, né? Muito importante. Só que esse sistema, ele lida com o agente patógeno que já nos infectou, né? Já está agindo no nosso corpo. Então, é um sistema, é considerado um sistema de defesa, mas, na verdade, é um sistema de ataque, né? Você vai ter que atacar aquilo que, na verdade, já passou pela sua defesa inicial, né? O sistema de defesa real que a gente tem é o psicológico, né? É o sistema imune comportamental. Qual que é a lógica do sistema imune comportamental? É prevenir para remediar, para não remediar. É melhor prevenir do que remediar. Então, assim, ele trabalha numa lógica de rastrear no ambiente pistas que possam conotar ou possam denotar, melhor dizendo, o risco de contaminação. Então, enfim, uma pessoa com feridas, né, em uma pessoa, o espirro, né, tem um trabalho muito interessante que mostra que a gente memoriza mais quem espirrou. Quando a gente vê um vídeo, né, e tal, e qual o lenço que a pessoa, na verdade, usou para espirrar, aquilo ali fica mais gravado na nossa memória, porque é mais relevante, né, memória adaptativa. Então, essas pistas, né, tosse, espirro, manchas na pessoa, coisas que mostrem que talvez aquele cidadão, ou até aquele ambiente, né? Um ambiente embolorado, mofado, com cheiro ruim, cheiro de mofo, né? Uma água podre, uma água parada, uma coisa assim. Então, todos esses elementos, eles desencadeiam na gente aquela reação de nojo, né? Então, o nojo é a emoção
É a emoção básica do nosso sistema imune comportamental. É ele que vai fazer com que a gente evite se contaminar com alguma coisa. A gente sente nojo daquilo ali. Então a gente não se aproxima, a gente se distancia ou até vai embora, né? Então, é esse que é o, porque a lógica é evitar entrar em contato com aquela contaminação. Tá? Então, você tem que ter esse padrão de nojo para conseguir ter uma resposta comportamental mais adaptativa diante de doenças do dia a dia. Num caso do senso comum da Covid-19, mais ainda. Essa é uma das razões pela qual, né, a maioria esmagadora dos trabalhos na área demonstram que, na verdade, quem respeita mais as normas da Organização Mundial da Saúde, lavar bem a mão, de usar máscara corretamente, de manter a distância social e coisa assim, são as mulheres. Tá? Por quê? Porque, por natureza, né, isso não é aprendido, isso é natural, né, as mulheres têm uma maior sensibilidade ao nojo em relação aos homens. O que que é a sensibilidade ao nojo? É o quanto que uma determinada situação nojenta te impacta. Quão intensamente aquele episódio nojento é processado na sua cabeça. Você considera aquilo ali muito nojento, pouco nojento? Então, quanto mais nojento você considera os episódios nojentos do seu dia a dia, mais sensível ao nojo você é. E o que a gente sabe, isso já faz muito tempo, desde os anos 90, quando começou a ser estudado esse construto de sensibilidade ao nojo, que o sexo feminino tem uma elevada sensibilidade ao nojo em relação ao masculino. Certo? Então, mas muito cuidado para isso aqui. Isso não significa, isso tem que deixar bem claro, porque às vezes esses dados de diferenças entre homens e mulheres são interpretados de maneira como não deveriam ser feitos. Então, isso se deve, esse resultado se deve à média de população. Então, a média dos homens é menor em sensibilidade ao nojo do que a da mulher. Isso não se aplica a um homem específico ou a uma mulher específica. Você não pode deduzir a especificidade com base na média do grupo a qual aquele indivíduo pertence. Isso seria legitimar uma visão preconceituosa. Você só pode saber se um cidadão específico, o homem, é menos sensível ao nojo do que uma cidadã específica mulher, se você avalia ele, você avalia ela e você compara os dois. Certo? Você não pode simplesmente dizer que porque ele é homem, ele é menos sensível ao nojo e porque ela é mulher, ela é mais sensível ao nojo. Não. Agora, quando se trata de média de populações, aí sim você consegue fazer com bastante propriedade essa afirmação, que as mulheres são mais sensíveis aos nojos do que os homens. E essa é uma das principais razões que explica o endosso maior do sexo feminino a todas as medidas de proteção contra o coronavírus. Tá? Essa é uma das razões pela qual as mulheres são mais higiênicas do que os homens. É claro que tem homens que são muito higiênicos e mulheres que são muito pouco higiênicas, né? Igual eu falei, as exceções, o caso a caso vai existir, mas no grosso da população, as mulheres são muito mais higiênicas do que os homens, né? Essa é uma das razões pela qual a propaganda do sabonete que elimina 99,9% dos germes não tem homem, é mulher. Porque quem vai consumir aquilo ali é a mulher, tá? Em geral, né? Então o público-alvo deles é o público feminino. Consequentemente, vai atingir o masculino também, certo? Então inclusive, propagandas assim são amparadas em psicologia. É outra aplicação importante da psicologia, mas é outro tema, outro momento a gente fala, né? Mas para entender, então a gente tem esse sistema que detecta ameaça de contaminação. Né? E esse sistema imune comportamental, ele é justamente avaliado por duas escalas principais. Uma delas é a escala de sensibilidade ao nojo, né? E a outra delas é a escala de percepção de vulnerabilidade à doença, tá? Então, que é uma escala, inclusive, que a equipe que eu montei, né, que eu estou
enfim, um grupo, colegas que eu estou realizando alguns estudos sobre pandemia, nós que estamos trazendo essa escala aqui no Brasil, certo? Ela já existe desde 2009, eu acho, né? Tinha até um item lá nela que falava sobre compartilhar ou falar em telefone público, né? Que é um item anacrônico, porque a gente não usa mais telefone público, mas de qualquer forma mantivemos assim na escala, no brasileira, né? Mas vocês verem que já existe há mais de 10 anos ela e não tinha esse instrumento disponível aqui no Brasil, né? E nós trouxemos para cá, tá? Tá para sair o artigo dele, né? E é justamente então, escala de percepção, escala de vulnerabilidade percebida à doença, que é o quanto que você acredita que está em risco de contaminação. Então, o risco de contaminação, ele vai influenciar diretamente na atividade do seu sistema imune comportamental. Se você está considerando que está em risco de contaminação, então você aciona mais intensamente esse sistema imune, vai sentir mais nojo das situações, consequentemente, a chance de você se contaminar vai ser menor. Se o contrário, né, quando você percebe que você não está tanto em risco de contaminação, o seu sistema imune comportamental não vai ser tão ativo, o seu nojo não vai ser tão intenso, então o risco de você se contaminar vai ser alto. Ok? Isso aqui é uma das razões que explica, por exemplo, a má campanha. Na verdade, sendo bem sincero, não existe campanha de vacina aqui no Brasil, né? Não tem. Tem alguns governadores do estado que estão fazendo, mas não existe uma campanha universal de vacinação aqui no Brasil. Primeira vez na história do Brasil, que o Brasil é um exemplo de vacinação para o mundo. A gente não tem uma campanha de vacinação contra a Covid-19, né? São iniciativas muito pontuais de determinados indivíduos, né? Então, o que que acontece? A gente não trabalhou na população a conscientização de que, por exemplo, ela precisa tomar 2 doses, né? Então, isso faz com que muita gente toma uma única dose e, inclusive, se sente já livre, né? Porque olha como é que é interessante. Qual que é o nosso histórico assim mais fervoroso de vacinação? É a vacina contra o sarampo, que era uma vacina que deu tão certo, né, década de 80 e tal, que a gente conseguiu erradicar o sarampo no Brasil, né? Então não teve sarampo no Brasil durante 30, 40 anos. Então era uma vacina que as pessoas tomavam, importante ser tomada, mas assim, a doença não estava aí. Ela até tava, né? Mas assim, ela não afetava ninguém. Então a pessoa podia tomar a vacina pro sarampo e sair despreocupada, né? Ela só tava tomando a vacina do sarampo. Agora, pelo fato de ter reduzido drasticamente o número de vacinas, a intenção de vacinar, aí as doenças estão voltando, né? Porque a doença não elimina. Né? Quando fala erradicado a doença, o vírus continua, mas você não tem mais o doente, né? Porque você justamente vacinou a população, então o vírus não consegue infectar o ser humano. Certo? Então a gente não teve tanto uma situação em que a gente precisa tomar uma vacina e precisa se resguardar em casa, porque a vacina tem que fazer o efeito dela primeiro. Não dá para ir correndo para o abraço. E a gente vê corriqueiramente pessoas fazendo isso. Toma vacina, já sai, né? Tem até alguns lugares que eu cheguei a ver, né? Internet de verdade, assim, né? Não era fake news, não, né? Enfim, até aquela questão que eu falei do bem-intencionado, né? O prefeito e tal distribuindo sorvete para quem vai se vacinar, né? Então, assim, se vacina e aí já sai lá com sorvete bacana e tal, né? Só que a pessoa para tomar o sorvete tem que tirar a máscara, não tem como tomar sorvete de máscara. Então, acabou de tomar a vacina, mas tira a máscara, tá ali naquela fila, naquela aglomeração, vai se contaminar, né? Então, é o raciocínio que muitas pessoas tiveram até, assim,
Tá errado, tá totalmente errado, mas é porque o histórico da gente nunca foi esse, de tomar uma vacina e ter que se resguardar. A gente tomava a vacina e corria pro braço, e ia pro shopping, ia pra praia, ia para qualquer lugar. Tô tomando vacina, pô. A pessoa nem sabia que levava tempo para ela fazer efeito, tá? Então, e um dos reversos que a gente está vendo agora é que as pessoas não estão tomando a segunda dose. Não apenas estão tomando sorvete logo depois da vacina e indo na casa de parente, comemorar, fazer churrasco e aquela coisa toda, né? Ir para balada e não sei o quê. Balada nem tanto porque ele não chegou nessa fase, né? Nessa faixa etária. A princípio, não, né? Então, mas assim, estão fazendo tudo o que podem, né? Com coisa, ainda mais ainda que eles não estão nem entendendo que tem que tomar a segunda dose. Para daí, então, ainda continuar fazendo o seu resguardo para começar a fazer o efeito aí sim. E a gente nem sabe até quando. Certo? Então, são muitas variáveis aí nessa equação que fazem com que a pessoa no dia a dia, usando uma heurística, um atalho mental, ache o seguinte: ah, primeiro, já tem gente que já está contando com a vacina que já vai vir. Eu tenho 33 anos, né? Aí tem gente que está contando: não, eu vou ser vacinado, né? Quando só Deus sabe, né? Talvez só no ano que vem. Então, eu vou ser vacinado. Mas aí tem gente que já está contando com a vacina e já tá flexibilizando o comportamento dele desde já, né? Então, a percepção do risco baixa porque está vindo a esperança, né? E que bom que está vindo a esperança, só que o risco tem que continuar alto. Se a pessoa baixa o risco, essa que é a lógica disso aqui. Se a pessoa baixa a percepção de vulnerabilidade à doença, se ela começa a achar que ela está imune ou pouco vulnerável à doença, ela baixa a guarda e aí que ela se contamina. Tá? E isso aqui é tão interessante que teve um trabalho que eu achei o trabalho mais brilhante que eu li de psicologia da pandemia até agora, né? Mostrando que esse sistema imune comportamental, ele também sofre o viés de confiança. O que que significa isso? Se você está interagindo com uma pessoa que você confia, na ausência de um sinal claro que ela está tossindo, que ela está sem olfato, que ela está, enfim, mal na cama ou alguma coisa assim, porque a gente sabe que muitas pessoas são assintomáticas, totalmente assintomáticas, né? Mas ainda assim transmite o vírus, né? Então, se você está próximo de pessoas assim, que você confia, você usa a percepção de confiança como assim: esse indivíduo não vai me contaminar, né? Ele é meu namorado, é minha namorada, é minha mãe, é meu pai, é meu filho, é minha filha, né? Essa pessoa não vai me contaminar, né? Então baixa a guarda, e é aí que a pessoa se contamina. Então as pessoas estão acabando se contaminando entre muitas vezes familiares e amigos próximos, por causa desse efeito. Isso tem que vir à tona, isso tem que ter campanha para isso. Por isso que eu estou falando para vocês, né? A gente não tem campanha sobre nada disso. A gente acha que as pessoas vão se comportar da maneira mais correta, só que na ausência de qualquer evidência, de qualquer coisa, o comportamento humano é o quê? Intuitivo. E a intuição é isso. Se a pessoa não está morrendo, não está escarrando, não tá entrevada numa cama, não está com nenhum outro sinal, então ela tá, e ela é meu brother, né? Então ela é uma pessoa segura para eu estar. Só que não. Certo? Só que não. Então, isso deveria ser tratado publicamente. Que bom que a gente tem esse espaço aqui para tratar, né? Então, esse eu achei um dos trabalhos mais brilhantes, porque ele mostrou justamente o viés que o sistema imune comportamental tem diante de uma doença silenciosa, como é a maioria dos casos de Covid-19. Porque as outras doenças, hanseníase, enfim, você tem a fisionomia do indivíduo modifica, né? Escoriações na pele e tudo, você sabe que tem alguma coisa ali que pode te causar um mal, né?
Mas a gente está falando de uma doença que pode levar a esses quadros, pode a pessoa ficar, de fato, totalmente incapacitada, né? Mas a enorme maioria das pessoas não tem nada. Nem anosmia tem, que é perda do olfato. Eu, agora, nesse momento, estou tranquilo. Posso estar com Covid-19. Né? Não sei. Última vez que eu saí, semana passada. Ainda está no período aí. Posso estar com Covid-19. E estou aqui falando com vocês. Não estou com dor de garganta, não estou com febre, não estou com nada. Entende? Então, é isso. A gente não pode usar esse o amor. Aí que tá, e isso é tão triste, né? Porque isso é o amor. Eu amo a determinada pessoa por um vínculo de parentesco, de amizade, de romance. Então eu acho que ela é inofensiva para mim. Só que ela pode ser mortal. Ela pode ser mortal. Né? Então o vírus ele vai causando essa desconfiança no amor. Né? E isso vai ser difícil de voltar. Né? Então, esse sistema... Então, por isso que eu falo, a percepção da ameaça ela é necessária. É claro que você não tem que... tem um autor, um cientista político, né, que ele fala uma coisa muito interessante, que no período de pandemia você tem que criar um medo otimista ou a ansiedade otimista. Ou seja, as pessoas têm que ter medo. Mas elas têm que ter medo não a ponto de ficar paralisada e aí não fazer mais nada e aí sofrendo as consequências para a saúde mental. Mas ela tem que ter medo achando que se ela se comportar bem e auxiliar outras pessoas a se comportarem bem, há uma luz no fim do túnel. Há uma esperança. A vacina, medicamentos que estão sendo testados, uma série de coisas. A própria medicina evoluiu bastante no tratamento da doença, né? Hospitalar, né? Então, assim, você tem esses efeitos que provocam essa visão de que não vai ser assim para sempre, né? Então, você tem que ter essa esperança, porém, tem que ter medo, né? Se o indivíduo ele não tem essa percepção de ameaça, esse risco, ele se expõe ao risco e ele acaba indo a óbito ou levando outras pessoas a óbito. Tá? E uma coisa interessante que o trabalho fala é o risco disso aumentar o preconceito. No começo da doença, dois preconceitos ficaram muito salientes. O preconceito contra idoso, que a gente chama de idadismo, né? Que é sério, tá? Leva muitas vezes à morte de pessoas mais velhas por negligência familiar, tá? Então as pessoas começaram porque estava associado com uma doença, mais ou menos como a AIDS começou com uma doença associada aos homossexuais, né? Então, que causou justamente um aumento da homofobia, a Covid-19 veio com uma carga aí de doença de idoso. E isso potencializou, então, o preconceito contra idosos. Foi visto como ameaças em potencial, né? Hoje em dia a gente já sabe que não é mais muito assim. Ainda que o idoso vá a óbito com mais frequência, na verdade, o bolo tá baixando a idade, né? Porque as pessoas estão justamente se expondo muito ao risco. Certo? E um outro tipo de preconceito também, preconceito de origem étnica. Né? O fato de dizer, no início, bem no início, até eu acho que o Trump, né? A sabedoria dele, né? Ele popularizou aí chamar o Covid, em vez da doença, né, do coronavírus, a sigla, né, de Chinese Onset, não sei o que lá, o negócio, que era o vírus, o gatilho do vírus chinês. Ele fazia um anagrama lá para o Covid-19 depreciativo contra a China. Tá? E a gente sabe de vários casos, e foi estudado, inclusive, isso, o preconceito contra pessoas asiáticas, ao longo de todo, em todos os países do mundo. Tá? Como eles foram maltratados, espancados na rua, depois da pandemia. Antes era o brother, né? Inclusive, adorava ir lá para comprar CD mais barato, né? Para comprar comida mais barata, aí era maravilha. Aí veio a pandemia e virou
o demônio na terra, né? Então, esse movimento, ele é bem clássico de acontecer. E os dois preconceitos, esses dois preconceitos, tanto o idadismo quanto a xenofobia, que inclusive tá sendo voltado agora ao Brasil, tá? Há 2 semanas atrás, principalmente na França, né, os brasileiros estão sendo hostilizados, né, porque o Brasil está virando um país mesmo de infectados e o risco para as outras nações, por causa de todo o problema que a gente está vivendo aqui. Então, os países estão fechando porta para o Brasil. Nós não somos mais tão bem-vindos assim. Infelizmente, vamos continuar sendo persona não grata em muitos países. Certo? Então, olha só. Então, a xenofobia, né? Xenofobia, que é a aversão ao estrangeiro, o preconceito contra o estrangeiro, e o idadismo, que é o preconceito contra idosos, todos esses dois preconceitos aqui, eles são alicerçados no nojo. Na verdade, a seta é o contrário, né? É o nojo que causa eles. E o nojo é uma resposta ao sistema imunocomportamental. Então, a gente pode justamente dizer que esses dois preconceitos, eles são frutos desse sistema de defesa do ser humano. Só que é algo que é inadmissível em termos de sociedade. Não justifica você afrontar uma pessoa mais idosa ou você afrontar uma pessoa de um país diferente, uma nação diferente da sua. Só que isso pode ser explicado à luz disso aqui. E aí a gente pode até ultrapassar isso aqui e pensar em outros preconceitos. Quais são outros preconceitos sociais que também estão alicerçados no nojo? Homofobia. Então é bem possível que o preconceito contra homossexuais vai aumentar, tá? E o preconceito contra obesos, tá? Então a obesidade também é vista como um sinal de contaminação. E percebidos como nojentos, tá? Então o nojo também é base para esse preconceito aqui, né? E o preconceito também de religioso e político. E político. Tá? Então pessoas que tenham visões religiosas diferentes da sua são consideradas um mal na Terra. Pessoas que têm orientação política diferente da sua é considerada um mal na Terra e deve ser atacada. Tudo isso aqui o nojo produz. Certo? Então, veja, essas consequências são gravíssimas. Algumas delas a gente já está até vendo. Essa é uma das bases, por exemplo, da polarização política decorrente da pandemia. Certo? As pessoas estão muito enojadas. E esse nojo coletivo vai causando cisões na sociedade. E aí as pessoas vão erguendo muros entre elas. Tá? Então, essas são algumas desse primeiro tópico aqui. Eu acabei me detendo um pouco mais nele. Eu vou avançar um pouco mais rápido, porque eu já estou vendo aqui que o horário tá. É que se me deixar falando, eu vou falando, né? Talvez nem sempre. Talvez não tenha sido uma boa ideia deixar um slide em branco. Mas. Tá, ótimo. Não, não. Pode ir continuando, a gente vai até 8h30, a gente já tem aqui vários comentários, os alunos têm participado bastante. Ok. Estamos com 100 alunos aqui assistindo ao vivo. Excelente. E aí, assim, eu vou deixar você continuar, né, até ali às 8h30, aí eu abro aqui um pouquinho para os comentários, tá bom? Não, beleza, então deixamos o comentário para depois das 8h30, que aí eu acho que fica melhor. Porque eu estava com medo aqui de você ter que parar e acabar tudo às 8h30, e aí não ia dar tempo. É, estamos previstos para terminar às 8h30, mas acredito que se a gente passar uns 10 minutinhos aqui, tudo bem. Perfeito, perfeito, imagina. Então vamos lá, então vamos para o próximo aqui, né? Confiança e liderança, base naquele mesmo trabalho e outros tantos, né? Teve uma. Eu vou falar mais então especificamente da liderança, né? Porque a confiança
É a confiança, por exemplo, se você está numa sociedade cindida, né, fragmentada por esse nojo que é muros entre as pessoas, né, entre os grupos, o nós versus eles fica potencializado, então você confia menos nas pessoas, nas outras pessoas. Tá? E acaba justamente como uma espécie de balança, confiando mais nos membros do seu grupo. E aí, justamente, pode baixar a guarda e explicar aquela contaminação que eu falei que ocorre entre pessoas próximas, tá? Então, a confiança fica aflorada entre pessoas do mesmo grupo, em situações, assim, de ameaça, né? E a desconfiança fica aflorada com relação ao outro grupo. Mas eu quero comentar sobre a liderança, porque um colega meu, aqui brasileiro, né, e tal, biólogo, na verdade, mas um dos que trouxe até a visão evolucionista da psicologia aqui no Brasil, que é o Marco Varela, ele publicou um trabalho bem bacana, uma revisão da literatura muito ampla, mais de 240 trabalhos, ele revisou junto com um colega dele, e sobre liderança política em tempos de pandemia, mostrando que, por exemplo, as nações que são comandadas por mulheres acabaram tendo um efeito mais, ou um resultado melhor da pandemia em relação a nações comandadas por homens, tá? E isso faz muito sentido, tanto real, assim, você tem a Alemanha ali, soube lidar muito bem com a condição, mas o exemplo mais clássico que a gente pode colocar é a Nova Zelândia, né? Então, aquela mulher lá, ela fica no poder quanto tempo ela quiser. Ela conseguiu erradicar a doença praticamente no país, sem ser um regime ditatorial, né? E aí, enfim, está fazendo um trabalho excepcional. Certamente vai ser talvez indicado um Nobel da Paz ou alguma coisa muito em breve, né? Às vezes eles levam um tempo para fazer essas indicações, porque foi uma coisa totalmente extraordinária, né? É claro que é um exemplo, mas também não tem tantas mulheres governantes no mundo, né? Mas o que a gente sabe é que os países que têm governante mulher tiveram um desempenho ou tiveram um número de mortes ou consequências menos negativas, em média, em relação aos países governados por homens. E uma das explicações que eles colocam lá, que é interessante, é porque justamente, primeiro, a mulher é mais sensível ao nojo, então vai ter uma maior preocupação com questões de contaminação, de doença, tudo isso que eu falei, o sistema vai favorecer mais o sistema imune comportamental na sociedade, né? Tendem a ser mais empáticas, também em média, né? Não quer dizer que todas as mulheres são empáticas, né? Mas tendem a ser mais empáticas, ou seja, se compadecer do sofrimento alheio, né? A empatia não é se colocar no lugar do outro, como é um jargão que todo psicólogo usa, né? Isso não é empatia, isso é tomada de perspectiva, né? Empatia é você ter uma resposta emocional condizente com a resposta emocional do outro. Então, quando o indivíduo está morrendo, ou quando as pessoas estão perdendo, você não pode dizer, e daí? Né? Isso não é uma resposta empática, definitivamente não é. Né? Então, uma resposta empática é você fazer como vários líderes fizeram, muitas vezes ir na televisão e chorar. Porque é para chorar mesmo. Né? Não chorar e ficar no cantinho e não fazer nada, mas é triste. Morreu 4 mil pessoas num dia. Né? Tal, é muita gente. Né? Então, você tem que ter esse comportamento empático. Isso ajuda a coisa. E um detalhe também interessante até é porque, assim, até pensando na eleição de novas lideranças, né, em países, o que a gente sabe é que quando uma nação, ou um grupo, não vou nem falar em nação, porque é uma coisa maior, mas um grupo social, ele está sob ameaça interna, ou seja, ele tem conflitos internos naquele grupo, tende a emergir uma liderança feminina, porque a liderança feminina tende a ser apaziguadora. Quando o grupo está com uma ameaça externa, uma guerra, ou alguma coisa, um conflito com outro grupo, tende a emergir uma liderança masculina, porque tende a ser um líder mais agressivo e violento. Tá? Então, o que acontece? É muito provável especular que eleições que venham a ocorrer durante a pandemia, porque a gente está vivendo problemas internos, o problema externo ele existe, mas
O problema da pandemia, ele é interno, é do próprio povo com ele mesmo, né? Então, o favorecimento de candidaturas femininas vai ser muito grande por causa disso, tá? Então, não quer dizer que as mulheres vão ganhar todas as eleições, né? Pelo que eu já expliquei, né? Mas há uma tendência forte às pessoas escolherem, votarem, né? Em pessoas do sexo feminino em períodos de liderança, em períodos de crise interna no grupo, no caso, uma crise nacional, né? Então, a gente percebe com isso que você tem características inerentes à liderança feminina prototípica, né? Que favorecem aquela evolução mais correta ou mais saudável. Não quer dizer que não teve problemas, né? Mas você tem uma maneira de lidar com os problemas mais adequada, tá? Mais adequada do que em alguns lugares aí que são governados por homens e que só dá vergonha, né? Esse aqui é o tópico mais curto, né? Até porque a gente tem mais coisa para falar, mas existe uma diferença entre sociedades que são mais individualistas e sociedades que são mais coletivistas, né? O que são sociedades que são individualistas? São aquelas que tendem a favorecer o indivíduo, né? O exemplo mais clássico para se utilizar isso aqui é os Estados Unidos, né? É a terra do individualismo. Então, aquela coisa assim do self-made man, né? Ou seja, a pessoa que se fez por ela mesma. Então ela vai lá, é aquele sonho americano, né? Saiu do meio do mato, aí foi para Washington e aí montou uma startup e virou sei lá, eles falam, é o unicórnio, né? Unicórnio e tá valendo bilhões. Então a gente tem um exemplo clássico, bem prototípico, bem delimitado de uma sociedade individualista, tá? Outras sociedades, o Brasil, por exemplo, é um país individualista, tá? Muito mais individualista do que coletivista. De uma certa forma, a gente considera que os países ocidentais tendem a ser individualistas, enquanto que os países orientais tendem a ser coletivistas. Então, o que é um país coletivista, uma nação coletivista? É aquela que visa mais o bem comum. Não é que as pessoas não importam, mas é porque favorece uma cultura que visa harmonizar a sociedade como um todo, né? Basta a gente ver o que aconteceu na Copa do Mundo. Eu me confundo sempre em Copa do Mundo e Olimpíada, né? Aquela coisa que aí todo mundo vai jogando fora, jogando lata de cerveja, lata de Coca-Cola, camisinha, vai jogando tudo ali naquele negócio e vão embora depois, né? E aí a gente via aqueles japoneses e tal, eles guardavam, depois jogavam tudo no lixo, né? É aquela cultura de zelar pelo patrimônio, aquilo ali pertence a todo mundo, né? Não é todo japonês que zela por tudo, não é todo, mas em geral você tem uma cultura que favorece, que reforça esse tipo de comportamento mais coletivo, mais grupal, né? Enquanto que você tem sociedade que se dane, se não foi eu que vou sentar em cima do chiclete, desse chiclete ali, entendeu? Não tem problema nenhum, né? Então, como a gente vê mais ou menos o Brasil e os países ocidentais como um todo, né? Claro que existem aqueles que estão no meio termo, né? Enfim, o próprio Brasil, a gente pode dizer que está mais ou menos no meio. O Brasil não é totalmente também individualista também, não. Mas o que que acontece? O que se percebeu é que em sociedades que são mais individualistas, o controle da pandemia foi pior. Em sociedades que são coletivistas, o controle da pandemia foi melhor. Isso não se deve porque algumas sociedades coletivistas são ditaduras, de fato são, né? Mas mesmo aquelas que são democracia, né? Então, até porque tem ditaduras individualistas também, né, no mundo. Mas, então, o que você percebe é isso. Quando você tem um padrão de funcionamento social, né, uma estrutura, uma cultura mais coletivista, o processo foi mais fluido. Quando você tem uma cultura mais individualista, foi mais atravancado. Comunicação científica. Tópico, esse aqui é importante, bem importante, né? Todos são, né? Mas esse aqui é um pouco mais caro até para mim, né? Porque eu faço comunicação científica, eu trabalho com divulgação científica desde a época da faculdade, né? Mas
fiz mais intensamente depois da faculdade. Eu tive 10 anos um canal no YouTube, o TV7 Channel News, ainda existe, tem mais de 250 vídeos autorais, né? É, enfim, já vou até deixar aqui quem quiser se inscrever lá, TVC Channel News, né? Mas ele não existe, não tem mais a atualização, né, nele. O canal que eu tenho agora, né, é o Psicologia Talírica. Esse sim, toda semana eu coloco vídeo novo lá. Psicologia Talírica de divulgação científica, né? Então aí quem quiser acompanhar, pode acompanhar. Então eu tenho alguma experiência com fazer isso aqui. Só que divulgação científica não é para fazer qualquer coisa. Às vezes a gente vê, eu cansei de ver, né? A minha mãe passou um vídeo há um tempo atrás aí sobre divulgação científica de uma técnica que poderia revolucionar o tratamento da COVID-19 do indivíduo supostamente que é contrário a pseudociências, a coisa, e de fato é bom ser, né? Mas às vezes acaba reproduzindo esse tipo de coisa, ou fazendo uma divulgação científica tão sensacionalista que ela acaba sendo, ela depõe contra a própria ciência. Né? Então, o vídeo dele lá, ele fala uns negócios que, assim, totalmente, em teoria, até possível, mas ninguém nem está vendo aquilo aí, porque é tão inalcançável nesse ponto, a tecnologia está tão atrás ainda, tem que acontecer tanta coisa para chegar àquele ponto do vídeo que ele coloca, que, assim, ninguém nem está vendo aquilo ali, ele cria uma falsa esperança na população, como se fosse tranquilo, né? Salvar todas as doenças do mundo com a CRISPR, né? E tal. Não é assim, não é assim. É tecnologia nova, tem muita coisa para descobrir. Você altera um gene ali, mas você não sabe os efeitos que aquilo ali pode ter em cadeia em outro gene, ferrar a pessoa de várias maneiras diferentes, entendeu? Então, assim, não vai usar CRISPR para lidar com o coronavírus, tá? Só talvez daqui 15 anos, 20 anos, sei lá quanto tempo, né? Então, às vezes, a divulgação científica ela acaba sendo muito pop, muito sensacionalista, e acaba fazendo coisa meio errada, né? Ou às vezes até muito empolgada, né? Então, eu quero tal, por exemplo, né? A vacina que foi desenvolvida em um ano, né? Até tinha o um projeto anterior e já tinha alguma coisa, mas especificamente do coronavírus, com o DNA do coronavírus, só foi descoberto em abril, acho, ou maio do ano passado. Então, você tem um ano. É um ano que foi desenvolvido, menos de um ano foi desenvolver a vacina, né? Mesmo já tendo sido trabalhado em outros coronavírus antes e tal, mas é um ano, menos de um ano. Isso, do ponto de vista de um cientista, é um orgulho. É como você bater um recorde numa corrida de 100 metros, numa piscina, numa, sabe? Você está fazendo negócio, está fazendo história, né? Só que da perspectiva da população, isso é percebido como incerto. Não, peraí, se levava 10 anos para fazer uma vacina, agora eles estão querendo me dizer que em 8 meses eles fizeram uma e estão aplicando em todo mundo aí? Tem alguma coisa errada. E aí você planta a sementinha do mal, sem querer, né? Então, isso aí, inclusive, essa conclusão foi de um dos trabalhos que eu e a equipe que faço parte fizemos com idosos. A maior razão da hesitação à vacina no idoso é a incerteza com relação aos efeitos da vacina. Então, provocada por essa ideia de que você criou uma vacina em 8 meses. Então, tem muita gente até que fala na mídia isso, né? Mídia oficial, coisa que tem concessão pública. Isso é deveria ser crime, né? Falando que as pessoas estão sendo cobaias, né? Então, isso é crime, tá? Então, mas isso favorece a ideia das pessoas que não. Então, ao invés de você divulgar isso, por mais orgulhoso que seja, por mais motivo de orgulho que seja essa declaração, fala sobre as fases da vacina, que respeitou a fase 1, gerou esse resultado, respeitou a fase 2, gerou esse resultado. Então, é uma vacina robusta, é uma vacina principalmente segura. Porque eficácia a gente tem problemas, assim, né? Pouco tempo e tal, enfim. Mas pelo menos ela é segura. Divulgue isso para a população, né? Então você não vai virar um jacaré, você não vai ter, enfim, problema maior com a doença, tá? Então, porque senão vai chegando para ela essas informações fakes,
Certo? E isso é uma coisa tão bizarra, porque o Brasil nunca tem, eu acabei de dizer, né? O Brasil é um exemplo de vacina para o mundo inteiro. O Brasil nunca teve movimento antivacina. Né? Ah, no início do século passado e tal, mas assim, uma coisa que foi erradicada, já caiu por terra. Quem tem movimento antivacina é França. Quem tem movimento antivacina é Inglaterra, Estados Unidos, né? Então tem países no mundo que sofrem com isso há décadas já. Então já tem estudo sobre isso. Aqui no Brasil não tinha um estudo. A minha equipe foi o responsável por trazer a escala de avaliação de atitudes antivacina. Tá para sair o artigo agora. Vai ser a primeira escala internacional, mas trazida aqui para o Brasil, para avaliar a atitude negativa diante de vacina. A gente não tinha instrumento para avaliar, a psicologia não estudava isso, porque não tinha movimento antivacina no Brasil. É 10 ou 12 na internet, né, Deep Web, falando besteira e colocando coisa lá na internet profunda, né? Coisa insignificante. Agora estão na rádio, estão na TV. Né? Tô falando as coisas, entende? Então o Brasil está vivendo essa situação. A maneira que a gente vai ter que utilizar para combater esse movimento antivacina é a comunicação científica. Porém, a comunicação científica bem feita, a comunicação científica bem feita, não é fazer por qualquer coisa, porque senão você dá munição pro adversário. Né? E aí acho que o último. Enfim, eu ia falar da regulação emocional, né? Mas eu vou terminar aqui com a regulação emocional. Eu sou psicoterapeuta, né? E agora até migrei para a internet e tal, porque ninguém quer atender pessoalmente, eu também não quero, né? Então, o que a gente viu, deu para perceber no consultório, né, virtual e tal, mas deu para perceber um aumento significativo, né, de ansiedade, principalmente em relação à Covid-19. Então, não há um transtorno mental da Covid especificamente, mas há uma alteração provocada principalmente por uma desregulação daquele sistema ali, em que muitas vezes o indivíduo fica exageradamente enojado, né, ou exageradamente amedrontado, e isso altera o padrão de comportamento dele. Isso se resolve não com medicamento. Nada contra medicamento, né? Mas a princípio o medicamento ele vai justamente te acalmar, mas ele não treina o remédio não te dá um insight de realidade. Ele não cria em você uma estratégia para lidar de verdade com o problema. Ele te acalma na marra. Para várias situações, isso é necessário. Inclusive, para a própria pandemia, esse indivíduo está muito desregulado. Mas, a princípio, o que as pessoas precisam é de terapia, psicoterapia. Tá? Porque é o psicólogo, é o profissional da psicologia que trabalha regulação emocional, estratégia de enfrentamento. Uma outra coisa também importante é lidar com luto. Nesses momentos, né? Enfim, somos nós, profissionais da psicologia, que lidamos com isso, né? O que não quer dizer que outros profissionais não possam fazer. Mas, a princípio, quem tem o conhecimento científico para produzir regulação emocional, para desenvolver técnica de enfrentamento, né? Estratégia de coping eficiente e tal, estratégias para o dia a dia, planejamento para o dia a dia e coisas assim. É psicólogo. Eu falo isso porque às vezes a gente vê assim umas entrevistas com outras pessoas que às vezes falando umas coisas que às vezes estão todas erradas, inclusive, né? E que não tem formação em psicologia. Então é aquilo que eu falei, a gente tem que manter a nossa profissão em alta, aproveitar que ela começou a ser um pouco mais valorizada nesse período. Há uma procura maior, sim, por psicologia, mas poderia ser mais. As pessoas ainda estão indo em outras, bebendo em outras fontes que não necessariamente vão produzir o efeito que ela deseja naquele momento de angústia profunda. Sim, tem mercado para todo mundo. Tem mercado para todo mundo, mas a gente tem que vender o nosso peixe, porque está muito mal vendido.
Tá muito mal vendido. Tá? E aí, aqui colocar, né, o Cosmo, né, para citar para vocês, que é a iniciativa de vários países, a Alemanha, né, que justamente é isso, foram várias pesquisas feitas na internet com as pessoas daqueles países, várias, assim, uma vez por semana, uma vez a cada 15 dias, de psicologia, para saber o que que as pessoas estão pensando, né? Ou seja, como que está a confiança pública dela, a percepção do risco, os comportamentos, como é que ela está adotando as medidas profiláticas no dia a dia dela, e as crenças pseudocientíficas, se ela está acreditando em cloroquina, se ela está acreditando em remédio verme, se ela está acreditando em sei lá o quê, né? Ou o efeito mais bizarro que eu vi, né? Certamente tem mais coisa. A gente vive num mundo muito grande, né? Mas é o cara lá que defendia que a solda, né? Vocês não ouviram errado, né? A fumaça da solda ia matar o coronavírus. Aí ficava um cidadão, coitado, com coronavírus, sem camisa, girando que nem um frango naquele negócio. E o cara ficava soldando perto dele, e aquela fumaça tóxica, inclusive, ia impregnando ele para tirar o coronavírus. Se alguém me dissesse isso, como eu estou dizendo aqui para vocês, eu ia achar que isso é mentira. Mas tem vídeo, tem áudio e tem reportagem disso, né? Então foi a coisa mais bizarra. E a gente viu várias panaceias, né? Várias resoluções de problemas. Mas foi a ganhou, ganhou. Tá? E aqui para eles, então eles iam sondando isso na população. E vendo, então, por exemplo, ah, o povo está acreditando na solda. O que que é isso? O que que a gente faz com o povo que está acreditando na solda? Que a solda vai matar o coronavírus. Então, vamos fazer uma campanha explicando para as pessoas que solda não tem nada a ver, além de ser tóxico e matar. Né? Então, ou então, o pessoal está acreditando que tomar cloroquina resolve. Então, vamos fazer uma campanha para mostrar que a cloroquina não funciona para isso aqui. Né? Então, eles iam fazendo essas coletas e usando essas informações para política pública. Então, vários países adotaram isso. A Alemanha, a Arábia Saudita, a Argentina, o único país da América Latina, né? Canadá, Dinamarca, Etiópia. Nada contra a Etiópia, mas Etiópia adotou isso aqui. E o Brasil não, né? Israel, que também lidou bastante bem com a vacina. Itália também, que passou um monte de perrengue no início, mas depois conseguiu melhorar a situação. O Kuwait, Palestina, Portugal também, que foi um exemplo bom, né? Então, vários desses países aqui são exemplos muito bons para o mundo. E esse é um dos programas, um dos métodos disso. Tem outras plataformas que outros países adotaram, né? O Brasil não tem nada disso aqui. Tem nada a ver. Brasil mal. O Brasil não tem campanha de vacina. Né? Vai ter pesquisa psicológica? Né? Então é difícil, difícil. Aí a gente está na situação. Claro que não é só por isso, né? Assim como esses países não lidaram bem apenas por causa disso, mas certamente essa sondagem de temperatura do comportamento das pessoas ajudou bastante na pandemia. E por fim, aí eu já estou realmente finalizando. Sei que passou aqui 3 minutos, é o último argumento aqui, né? Aquilo que eu falei, a psicologia ela não é bem vista em geral pelas pessoas, ela não é muito valorizada. A gente passou por um momento em que ela começou a ser mais valorizada. Vocês que estão cursando psicologia estão cursando um curso, né? Estão fazendo uma graduação que está aumentando a sua reputação social aqui no Brasil. Isso é muito bom, isso é muito promissor. Né? Então, esse aqui é só porque é um trabalho que analisou as razões pelas quais as pessoas são críticas à psicologia, né? E uma delas é porque a ideia de que a psicologia é óbvia. Eu espero ter mostrado aqui para vocês que vários comportamentos nossos, eles não são óbvios. E se a gente for seguir a nossa intuição, a gente vai assumir condutas totalmente inadequadas que vão levar ao nosso extermínio. Então, a gente precisa conhecer o comportamento para poder moldar e favorecer uma conduta melhor diante da situação. E a gente só faz isso com psicologia, tá? Então, vocês estão sendo privilegiados nesse momento, ou nesse sentido,
por estar fazendo uma formação numa época em que a psicologia está sendo mais bem vista. E aí o final, que eu coloco aqui uma espécie de juramento, né, que eu gostaria que vocês, enfim, ficassem para vocês aí, né, que juro contribuir para achatar a curva da pandemia, mantendo a da psicologia em alta. Tá? Então a gente achata o número de mortes, o número de contaminados, tanto com o nosso comportamento, quanto ajudando outras pessoas a ter um comportamento mais saudável, mas a gente não deve nunca achatar a curva da psicologia. A gente está surfando uma coisa boa e tem que se manter e até aumentar isso aí. A gente só aumenta isso com credibilidade científica. Certo? E aí, só um recado aqui para vocês, eu pediria agora encarecidamente que quem puder acessar, né, esse site memoriaebiografia.blogspot.com, memoriaebiografia.blogspot.com, e participar de uma pesquisa, que é a primeira fase de uma pesquisa sobre, uma nova pesquisa sobre a pandemia, a psicologia e a pandemia. Essa é a primeira fase, a primeira etapa dela, que é para validar, né, um instrumento psicológico aqui para o Brasil, que é a escala que avalia as funções da memória autobiográfica. Aí, na segunda etapa, nós vamos usar essa escala junto com a escala de medo, ansiedade e obsessão relacionada ao coronavírus, para ver se indivíduos que usam, tendem a usar com mais frequência a memória da história de vida dele, né, da memória autobiográfica, com uma função tal, ele vai ter menos ansiedade ou vai ser menos afetado pelo coronavírus, tá? Então vai ser uma pesquisa bem interessante, original, brasileira, tá? Então eu pediria colaboração de vocês para preencher esse primeiro formulário que está nesse site, memoriaebiografia.blogspot.com. Aí você vai lá e acessa, e convidar também vocês a me acompanhar, né? Quem tiver interesse, no Instagram, né? Eu tenho um Instagram que eu posto coisas lá sobre psicologia e tal, né? Algumas reflexões, que é o psique.tales.coaching. Basicamente isso, né? E aí, então, agradecer a atenção de vocês e a paciência também para ficar até esse tempo aqui um pouco extra, né? E dizer que estou à disposição para as perguntas. Não tem nenhum problema, não tenho compromisso hoje, não. Tá? Então, era isso. Muito obrigado. Legal, Thales, muito bacana. Enquanto você foi falando, eu fui pensando aqui em inúmeras coisas também. Se você puder só parar a apresentação. Claro, claro. Que aí a gente vai conversando aqui sobre as dúvidas dos alunos. Aliás, não foram dúvidas, nós tivemos, assim, grande maioria comentários aqui durante a sua fala. Perfeito. Depois você pode acompanhar também no chat. Então, o professor Carlos, também biólogo, trouxe aqui muitas contribuições, falando aqui da junção da epidemiologia com essas pesquisas científicas. Os alunos, né, comentaram muito dessa questão também do próprio comportamento humano, né, dessa questão cultural aqui do Brasil. Sim. E tem uma dúvida que deixa eu só encontrar aqui no chat, de uma aluna que eu achei interessante, para a gente poder conversar só um pouquinho, que é a questão, assim, de algumas pessoas no Brasil ter um comportamento mais bitolado, ligado ao medo, né? Você falou muito sobre o medo ser uma resposta imune, né? Também, assim, desse nosso sistema de procura, né? Isso seria bom, mas você falou sobre um medo otimista, né? E o outro tipo de medo, né? Esse que faz com que, às vezes, as pessoas fiquem exageradamente preocupadas, né, e causando adoecimentos. Então, às vezes a gente vai evoluindo e volta, acaba voltando a filósofos muito antigos, né? Então tem uma máxima do Aristóteles que diz que a virtude está no meio termo, tá? Isso é absolutamente verdade. Então, todas as nossas emoções, elas não devem ser condenadas a priori, assim. É igual, às vezes, a pessoa, você não pode nunca sentir raiva. Não, você pode sentir raiva, não tem nenhum problema sentir raiva. Né? Você não pode matar uma pessoa, né? Ou dar um tiro numa pessoa, ou sei lá, avançar num cidadão, ou quebrar a casa inteira, né? Então você tem que sentir uma raiva, mas uma raiva que seja numa medida adequada, né? Àquele contexto. Você pode sentir medo também,
né? O medo não é uma. Você não deve condenar essas emoções. Só que você tem que sentir numa determinada medida. Então, o medo, ele tem que favorecer um comportamento de cautela em você, o medo e o nojo, né? Então, você sente essas emoções para favorecer uma conduta responsável. Se, na verdade, aquela emoção está sendo tão intensa que você não consegue, você não tem nem a resposta àquilo ali, porque você não se expôs ao contexto que favoreceria aquela resposta. Então você ficou com tão intensamente enojado ou amedrontado que você nem se lançou à situação, à experiência, então você não tem mais por que sentir. Então isso aí está te travando, né? E aí isso é prejudicial. O contrário também acontece. A pessoa que ela não tem medo de nada, tem uma condição neurológica chamada síndrome de Klippel-Butz, que é quando a pessoa tem a ablação das amígdalas cerebrais, ela tem a retirada das amígdalas cerebrais. Então, a princípio, esse indivíduo sente muito pouco medo ou nenhum medo, né, na vida dele. Ele tem uma expectativa de vida baixíssima, tá? Então, aquela ideia do demolidor que não sente medo é só no filme lá do super-herói que funciona, né? De verdade, o cidadão que não sente medo morre em poucos dias, porque o medo ele é necessário para a sobrevivência, para você atravessar a rua, para você não subir numa escada podre, para você não fazer alguma coisa assim. Né? Então, é nesse sentido. Então, por que eu falo? A virtude está no meio termo. Se você tem essas emoções de menos, você se expõe ao risco e acaba tendo problemas. Se você tem essas emoções desproporcionais, você não se expõe ao risco, mas também você não se expõe a mais nada na vida, né? E aí você também fica numa situação de perda de conteúdo, né? Por isso que a regulação emocional, que é uma técnica psicológica, né? Ela é importante nesses contextos, porque o indivíduo tem que saber lidar com essas emoções no dia a dia dele, não condenar essas emoções. Né? E professora Laci, também aqui do curso de psicologia, pediu para que se pudesse falasse um pouquinho mais sobre essa relação de gênero e nojo. Sim. Então, é porque tem algumas razões da própria natureza, evolutivas até. Pelo fato de que as mulheres têm uma sensibilidade ao nojo maior do que os homens, uma delas é porque a mulher ela vai pode nunca dar, né? Pode nunca ter filho, nunca dar à luz e tal, né? Mas ela pode ter essa maternidade. E quando ela tem a maternidade, quando ela tem a criança, ela é o sistema imune da criança. Então, ela precisa ter esse sistema de rastreio da contaminação maior, porque a gente sabe que os pais, isso é comum acontecer, infelizmente, são mais ausentes, né? E isso a gente pode, isso não é exclusivo do ser humano, não, né? Em todo o reino animal, o macho, ele sempre abandona, ou tem uma tendência muito grande de abandonar a fêmea com a prole, né? Então, o ser humano é melhor, porque a gente tem instituições, a gente tem lei, a gente tem uma série de coisas que garante que a pessoa não abandone no mundo, né? Mas você tem esse comportamento paternal que não é sempre garantia, né? Então as mulheres acabam tendo. E tem um efeito também hormonal, né? Por exemplo, o nojo está muito relacionado ao nível de progesterona. E sabidamente, a progesterona feminina é muito maior do que a progesterona masculina, né? Então há uma relação também dose dependente de progesterona e sensibilidade ao nojo. Tanto que essa sensibilidade ao nojo aumenta significativamente na gestação, que é o que provoca o enjoo matinal na mulher, né? E porque a gente sabe que a progesterona vai lá nas alturas quando a mulher está grávida, né? Então essas são algumas das razões que explicam por que em culturas mais diversas, inclusive aqui no Brasil, né? Os estudos que têm sua sensibilidade ao nojo aqui no Brasil mostram também isso, que as mulheres. Eu não conheço, não quer dizer, o fato de eu não conhecer não quer dizer que não exista, mas eu não conheço nenhum trabalho que tenha dado um resultado diferente, dizendo que os homens naquele estudo foram mais sensíveis ao nojo do que as mulheres. Sempre as mulheres são mais sensíveis ao nojo do que os homens, né? E isso tem medida tanto de autorrelato, né, com escala, quanto medida fisiológica. Então, o impacto que, por exemplo, vê uma cirurgia de amputação de um membro,
que é uma das cirurgias mais nojentas que tem, porque tem muito sangue, pessoa sendo serrada e aquela coisa toda, né? E aí medem a resposta galvânica, que é aquele, o polígrafo, né, que as pessoas chamam, né, que é aquele que mede a resposta da pele, da condutância da pele. A atividade fisiológica da mulher é muito mais intensa do que a do homem, né, em média. Então, a mulher, ela sente mais nojo naquela situação do que os homens, por exemplo. Muito legal, Thales. Eu fico te ouvindo assim, me vem várias questões, né? E aí tem esses estudos, assim, só reforçando, você já disse, mas o Thales trabalha muito com a questão da pesquisa científica, né? E tem contribuído aí para a validação de vários instrumentos psicológicos aqui para o Brasil. Então, assim, essa escala de vulnerabilidade à doença que você falou, essa outra, também vi na internet já um questionário online sobre as atitudes frente à vacina. Isso. Teve essa outra pesquisa que você trouxe hoje, que está em fase de construção. Então, acho que o caminho é esse, a gente poder pensar sempre, né? Você falou sobre a comunicação científica. Então, nós podemos, né, enquanto seres humanos, buscar essas fontes, digamos que um pouco mais confiáveis de informação, né, onde existe, às vezes, um protocolo, né, para conduzir uma pesquisa, encontrar uma informação que seja, pelo menos, parcialmente confiável. Aqui o pessoal comentou no chat que é difícil, às vezes, confiar até nas informações que a OMS traz, porque ora diz uma coisa, ora diz outra. Né, isso acaba tornando tudo muito confuso, mas talvez se a gente buscar uma fonte de informação que tenha pesquisa, né, que tenha alguma validade científica, a gente fica um pouco mais amparado, né? E aí a Ilma, que é aluna do curso de psicologia, também comentou que ao mesmo tempo que a questão da Covid traz o preconceito, né, que são aqueles aspectos que você estava dizendo, também favorece o distanciamento. Né, que pode ser benéfico, né, um comportamento aí muito mais protetivo, né? Bom, eu vou encerrar pelo horário. Realmente acho que a gente poderia ficar aqui muito mais tempo conversando. Os alunos já estão perguntando aqui quando é que você retorna para fazer outras palestras. Então acompanhem o Thales lá nos canais, nas redes sociais dele, no canal do YouTube, e fica aberto sim para novos convites aí, tá bom? Eu que Queria agradeço, só agradecer chamar. os alunos também por continuar conosco aqui os últimos minutinhos e fico aqui disponível para você também, tá? Sempre que precisar, conte comigo. Muito obrigado mesmo. Enfim, agradeço bastante tanto à instituição pelo convite, à Elaine especificamente por ter me convidado, e estou à disposição, né? Me convidar para fazer alguma fala é igual perguntar para o macaco se quer banana, né? Então, eu sempre vou querer fazer, né? Então, é Legal. só isso. Então, muito obrigado a todos vocês. Boa noite.